as aulas do presencial, já até sabe disso, coitado, eu boto sempre a culpa no meu filho, que nem nasceu, porque a gente fica desmemoriado, eu desliguei e esqueci depois de ligar. Análise de notícias parte 2, você assistiu parte 1, então você já sabe qual é o esquema. A ideia é a gente olhar a notícia, dialogar com a notícia, pensar as relações que a gente pode fazer com as notícias que a gente está vendo e os temas que podem cair no Enem. Vamos lá, né? Repertório e raciocínio, então a notícia ajuda a gente a pensar no repertório, né? E ajuda a gente também a raciocinar, a entender um pouco mais as questões do nosso país, tá? Bom, vamos de educação financeira. Se na outra aula eu falei sobre participação dos jovens no processo eleitoral, nesta aula agora, neste momento, eu quero que a gente fale um pouco sobre educação financeira. Ibope vai dizer o seguinte: brasileiros não tiveram educação financeira na infância. Ibope mostra que apenas 21% tiveram educação financeira até os 12 anos. A matéria diz pra gente aqui: de acordo com o levantamento, apenas 21% das pessoas tiveram educação financeira até os 12 anos. Destes, 41% não compartilharam ou passam poucas informações sobre o orçamento da casa para seus filhos. Eu tô lendo, tô pensando quando a minha mãe diz assim: não tem dinheiro, não pede nada, não podemos comprar. Já saía brifada de casa, né? Não sei se você era assim. Ou se você é assim: não peça nada, não compraremos nada, seu pai não pode comprar. É bem assim. Foi uma ótima educação financeira. A pesquisa ainda aponta que 42%. E ainda tem impacto, quando a criança vai pedir: mãe, posso pedir esse? Posso comprar? Esse pode, esse dá para comprar, né? Enfim. Dia de pagamento, pode. Ela em casa, somos três meninas, né? E aí, gente, eu tenho uma vocação para bagaceira, assim, que só misericórdia. Desde pequena, eu sempre pedi assim, sei lá, minhas irmãs pediam um corneto, sorvete, eu pedi o picolé de limão, eu adorava picolé de limão. Aí meu pai dizia assim, meu pai e minha mãe: não, que deu pra uma, tem que dar pra outra. Aí o que que aconteceu? Eu ganhava dois ou três picolés, que era o valor do corneto. Então, acabava sendo essa vantagem aí, né? Porque eu tinha esse até hoje. Enfim, a pesquisa ainda aponta que 42% aprenderam sobre o tema com o ensinamento de seus pais e 37% delas não costumam falar sobre a situação financeira com os próprios parceiros. Então, temos uma questão no Brasil: as pessoas não estão conseguindo pensar na gestão dos seus dinheiros, né? Outra matéria que eu trago aqui, né? Eu botei sempre pra vocês lá no final, você vai. Tá aparecendo? Tá, né? Mas no final do material, você, inclusive, quando você baixar o material, tem o link, então você pode olhar a matéria toda, tá? Porque eu só recortei. Lembrando, João, rapidinho, que é gratuito o material, 0800, Ah! não paga nada. Na verdade, eu costumo falar que tem que deixar uma gorjeta. Então, curtir aí no vídeo, compartilhar com a galera. Divulga a gente, Isso. né? Porque tem slide, inclusive, aqui, imagino que o Igor seja igual. A gente demora horas montando. Então, você, por favor, baixe o slide, tá? 46% dos brasileiros não controlam seu orçamento, revela pesquisa do SPC Brasil. Falta de disciplina, esquecimento, não ter tempo são as principais justificativas dos entrevistados. Em um ano, cai de 61% para 41% o número de consumidores que conseguem fechar o mês com dinheiro sobrando. E aí eu imagino que. Deixa, eu voltei só para você ver. Peraí, deixa eu. Agora foi. Tá, mas eu quero te mostrar isso aqui, ó. Porque é óbvio que eu vou problematizar, né? Se você pensa assim, em um mês, o número de consumidores, em um ano cai de 61 para 41% o número de consumidores que conseguem fechar o mês com dinheiro sobrando. Gente, é só dificuldade de gerir o orçamento. Eu fui à padaria ontem e aí eu falei assim, até falei pra moça, sabe, eu tô com aquele momento de desabafar com todo mundo. Cara, sério, eu comprei quatro pães integrais, pães de sal, né? Eu não sei se chama de francês ou de sal, tá? Eu chamo de pão de sal. Mas o Rio de Janeiro, geralmente as pessoas chamam de pão francês. Sim, eu moro no Rio de Janeiro, mas a minha família é nordestina, então eu já percebi que tem uma questão regional, pão de sal, pão francês, enfim. E comprei o pão francês, né? O pão de sal, cinco pães, um queijo branco, queijo Minas, eu não lembro quanto tinha, não era um quilo. Eu sei que foi 30 e poucos reais. E um saquinho de queijo ralado, que eu olhei e falei, eita, R$ 17? Ai, tá caro, mas aí só tinha aquele, Guilherme, no meu consagrado, queria fazer macarrão e tudo mais, comprei. Na hora de passar, gente, R$ 83, sério. Eu quase devolvi tudo pra moça. Falei pra moça, não tem como, R$ 83. Aí eu comecei, né, lá na padaria. Depois eles falam que a gente não sabe gerir o nosso dinheiro, não é uma questão de gerir o nosso dinheiro, a gente não tá conseguindo comprar as coisas. E aí começamos eu e ela a fazer grandes desabafos e falar o quanto os políticos gastam muitas vezes em um dia, né, e vem falar pra gente que a gente tem que, com R$ 1.200, saber gerir um dinheiro e que não sobra dinheiro porque a gente não teve educação financeira. Acho que é um ponto importante pra gente pensar, que eu não vou deixar de falar, né?
Diga aí, Igor. Outro dia eu fui comprar um pão também, lá na padaria, eu também como pão francês. Cheguei na fila, vou ver 6 pães, por favor, família um pouquinho maior, tô lá na fila esperando. Ah, moço, já vai ficar pronto. Aí veio um rapaz, um cara de sono, assim, um pouco mais velho que eu, aquela cara, tipo, tava vendo jogo de futebol à tarde, aquele tempo chuvoso, vou lá comprar um pão, porque me acordaram. Aí ele veio, cara de sono, fala aí, fulano, fala fulano, boa tarde, boa tarde. Meu amor, me vê dois, não, me vê R$2 de pão suíço. Ela, suíço, porque o francês tá terminando. Não, suíço, R$2, a patroa pediu pra eu comprar. Tá bom, senhor, 2 pães. Aí ele olhou assim, como é que é? Dá pra 2 pães, senhor. Ele, tá querendo me dizer que me acordaram em casa pra comprar 2 pães? Não dá nem pra comer 2. Menina, desculpa, senhor, com R$2 você compra 2 suíços. Ele, caraca, meu irmão, nunca mais vou comprar pão na minha vida, seu bolado. Porque só conseguiu comprar 2 pães. Exato. Foi tempo de você comprar 5, 10. É isso. Eu já comprei 10, 15 pães com R$2 em Irajá. Há uns 10, não, mais de 10 anos, tá, gente? Mas assim, saiu inclusive esses dias que hoje o que você compra com R$100 era o que você comprava em 94 com R$13. Então, acho que é um ponto, né, pra gente pensar. Eu vou chegar aqui pro lado e a matéria vai falar um pouco sobre esses números, né, dos brasileiros. Você vai dar uma pausada, você vai ler, mas eu queria comentar com você que a gente não pode se esquecer. Acho que a gente está falando de um país que tem uma intensa estabilidade econômica. Eu falava isso para a moça lá da padaria. Eu falei, a gente voltou à década de 90, gente. Em 90, em 80 e pouco, 90, você deve ver vídeos assim. Existem vídeos assim. As pessoas iam ao mercado e elas tentavam pegar correndo o produto porque eles eram precificados na hora, sabe? Em função da inflação. Então, a gente está vivendo de novo um período bastante similar, né? Em GES, eu fiz um recorte aqui do site. Você pode entrar lá e você vai ver com calma. O DIESE, que é o Departamento, né, Intersindical de Estatística e Estudos Socioeconômicos, todo mês atualiza esses dados para você. E eu tentei tirar um pouco os dados de 2020, 2021, e lá a gente tem, né, o de 2022. Bom, o último dado, né, quando eu printei essa tela, e você pode agora entrar lá, você já tem o site. A gente tinha, a gente tá vendo o seguinte, né? E eu tô bocejando, gente. Eu tô, até comentei isso com o Igor, eu tô dormindo mal, né? Porque agora tá oitavo mês da gravidez, então a gente já não consegue respirar direito. Enfim, perdão por ficar bocejando. Junho, o brasileiro ganha R$1.212, salário mínimo, né? Salário mínimo não, o brasileiro ganha. Existem brasileiros que ganham isso, né? Ganham lá, a gente tem uma média de 3 salários mínimos, enfim. Mas ele deveria ganhar, pra conseguir pagar o necessário, R$6.527,67. Ou seja, qual a realidade que a gente está falando hoje no Brasil? A gente ganha 6 vezes menos, em média, do que a gente deveria ganhar. Então, eu trouxe para provocar, para a gente pensar essa questão da educação financeira. E aí, o ponto central é: o brasileiro não sabe gerir suas finanças. Primeira pergunta, é apenas a questão da educação financeira? Segunda pergunta, como olhar criticamente para essa onda de necessitamos de educação financeira? É porque esse discurso, inclusive, que está bastante em voga, ele é uma narrativa, deixa eu voltar para cá e ver agora, acho que agora vai, pronto, agora foi. Essa narrativa, né, de precisamos de educação financeira, o brasileiro não sabe gerir as finanças, eu não estou dizendo que ele saiba, a gente tem uma dificuldade mesmo de gerir as finanças, mas eu acho que isso tem feito com que a responsabilidade da gestão da casa e da impossibilidade de gestão, né, das dívidas, inclusive, caia sobre o indivíduo. E a gente não pense as condições socioeconômicas da nossa conjuntura atual. É importante a gente pensar, né, porque não está desatrelado. A gente não tem o salário que a gente ganha desatrelado à condição socioeconômica, da conjuntura econômica que a gente está na sociedade, alta da inflação, enfim. Bom, o que a gente pode trabalhar como causas pegando essa ideia? Aulas descontextualizadas, já falamos isso em outros momentos, eu falo falamos porque eu lembro que até o Igor comentou também, né? A gente vai pensar a questão da gestão financeira, ela é muito mais simples, certamente, do que a gente imagina. E a matemática, por exemplo, pode dar conta. Não o que tem sido feito hoje, que é retirar os tempos de sociologia, de filosofia, de artes e educação física e inserir educação financeira, projeto de vida, enfim. São disciplinas aí que
É tipo a ideia da resiliência. O que é a resiliência no campo da física, né? Não é a capacidade de um corpo de tomar porrada e se manter ali? Então você tem que ser resiliente. Olha só o discurso da resiliência. Você está tomando porrada e você se mantém firme ali do mesmo jeito. Eu não concordo. Assim como eu não concordo com a educação financeira. O que eu quero dizer? Não concordo com a ideia de tem que ter na escola de educação financeira a gente tira a sociologia. Por que eu estou falando isso? São narrativas que vão te convencendo de que você deve se conformar e de que a culpa é sua, né? Percebe? É esse o ponto. Se você vai ser resiliente, estão te dando porrada, você não vai se revoltar, porque você vai, é a sua capacidade de voltar ao estado que você estava antes, né? Se a gente acha que o problema no Brasil, do brasileiro não conseguir gerir suas finanças e educação financeira, a gente não vai discutir política de preço, a gente não vai discutir política econômica, né? A gente não vai discutir alta de inflação, a gente não vai discutir renda básica, a gente não vai discutir necessidade de aumento do salário mínimo, por exemplo, né? Aulas descontextualizadas, eu estou pensando em disciplinas que já existem, né? A gente pensar até, por exemplo, se eu mantenho sociologia e eu falo sobre consumo mais sustentável, não só para meio ambiente, né? Sustentável para a nossa vida, para a gente conseguir trabalhar menos, né? A sociologia pode nos dar esse senso crítico. Instabilidade econômica, o Brasil vive instabilidades econômicas ao longo da sua história, então é muito difícil para o brasileiro pensar na gestão das finanças quando a gente tem... A gente não pode se esquecer de que a gente vive o Plano Real relativamente recente em termos históricos, né? A gente tinha uma moeda muito desequilibrada, muito desvalorizada, muito instável. O Plano Real consegue dar essa equilibrada, o Real consegue dar essa equilibrada, inclusive é a razão pela qual o Fernando Henrique consegue se eleger e se reeleger, né? E depois, hoje a gente vive de novo esse processo da inflação, da alta dos custos de produção, da redução das demandas, enfim, que vão ali... influenciar a questão da inflação. Salários baixos, né? A gente vem perdendo o nosso poder de compra. Linguagem midiática pouco acessível. Eu acho que quando a gente fala de questão financeira, de questão econômica, muitas vezes a gente tem aí, né? Deixa eu vir pra cá, porque pronto, agora vai tudo. Eita, tirei tudo sem querer, mas acho que agora vai. Linguagem midiática pouco acessível, acho que quando a gente fala de questões econômicas, é difícil chegar explicações mais técnicas para a população de maneira geral, né? Então a gente precisa facilitar essa linguagem para que a população, não que ela não entenda, porque eu sempre sou da ideia de que a pessoa pode não ter conhecimentos técnicos, mas ela sabe o quanto pesa no bolso, ela sabe o que não está sobrando da sua grana, ela sabe qual é a dificuldade que está sendo comprar carne, ela não consegue mais comprar carne, mas explicar tecnicamente, né, de maneira acessível, o que está acontecendo no país, até para que num período de eleição como o que a gente vai viver, as pessoas consigam tomar decisões que sejam mais conscientes, que faça mais sentido, né, para a sua condição. E aí a gente tem, deixa eu avançar um e voltar, agora vai. Interesse financeiro pela ignorância do povo, né? Qual é a questão? O que eu penso aqui? Quais são os setores que se beneficiam da ignorância da sociedade em relação a juros, em relação à inflação, né? Em relação à educação financeira? Se eu tenho dificuldade de gerir minhas finanças, eu posso ser mais propensa a pegar empréstimos. Ou eu posso ser mais propensa a gastar o cheque especial. Ou eu posso ser mais propensa a usar cartão de crédito e a, inclusive, ficar devendo cartão de crédito. E aí o mercado financeiro vai ganhando em cima dos juros. A gente tem juros altíssimos no Brasil. Eu não sei, não sei se vocês... E agora não sei nem se é aberto o Instagram do professor de história, o Ian... É que ele estava essa semana no Instagram dele discutindo taxa Selic. Isso. E aí acho que é uma discussão importante para a gente entender, né, as definições da taxa Selic, como isso impacta, vou jogar, tu vai pesquisar, como isso impacta a vida do brasileiro. Como a gente também, quando fala de reforma tributária, a gente não fala sobre quanto proporcionalmente não faz sentido a maneira como o IRE é construído, né? Você tem a partir de um salário base a dedução do IR de, né, 27%. Só que aí não é proporcional, porque uma pessoa de classe média vai pagar 27%, uma pessoa milionária vai pagar 27% em cima do que ela ganhou, enfim, sem contar que a gente não tem imposto sobre jatinhos, né? A gente não tem, mas tem um IPVA altíssimo. Eu lembrei essa semana que eu tinha esquecido de pagar a segunda parcela do IPVA e por isso eu estava sem a licença do carro. Como eu tenho andado muito menos de carro, né? Tinha até esquecido, meu Deus, tem que pagar o IPVA. Enfim, são questões aqui que a gente pode trabalhar. Finalizando, trouxe um parágrafo para você pensar como trabalhar isso tudo que a gente discutiu.
Além disso, não tem esse A, não. Erro de digitação meu. Depois eu ajeito, tá? Embora saibamos que a ausência de uma educação financeira clara prejudica a administração básica da casa dos brasileiros, a queda do poder de compra constante também deve ser considerada. Segundo o Ibope, apenas 21% da população teve esse tipo de educação até os 12 anos. Todavia, deve ser levado em conta a instabilidade da moeda brasileira e os índices altos de inflação que fazem com que o poder de compra seja constantemente reduzido. Os cálculos do DIEESE, aí erro de citação de novo da professora, faltou o S, depois eu ajeito lá, apontam que a cesta básica custa quase 6 vezes mais hoje do que o salário mínimo. Com isso, a dificuldade de consumir o básico para a sobrevivência não pode ser encarada apenas como uma questão de conhecimento financeiro, mas sim de uma política socioeconômica que vive colocando o povo do país em situação de precariedade. Então, posso, então, num tema sobre educação financeira, me aproveitar dos dados sobre o quanto o brasileiro não entende de educação financeira, mas também problematizar o quanto o nosso salário não está condizente com uma vida digna, né, gente? E aí a gente vai ter bolsa isso, bolsa aquilo, mas o poder de compra não está dando conta, né? E o brasileiro continua com dificuldade para gerir. A gente não pode esquecer que, além da comida, a gente tem alta de gás, a gente tem alta de luz, a gente tem alta de gasolina, né? Que são, né, de combustíveis, de maneira geral, que vão dificultar a nossa vida, né? A gente está quase respirando e pagando o que a gente respira, né? Quase isso, essa máxima. É isso, galera! A ideia é sempre olhar a notícia e tentar fazer relações com temas que podem cair na redação, tentar ter alguns dados coringos que podem te ajudar, né? E dialogar mesmo com o texto, né? Como é que eu poderia usar isso? Como é que eu posso problematizar? O que eu posso raciocinar? Porque a gente, inclusive, tem uma imprensa, muitas vezes, que noticia sem muito senso crítico, como se aquilo ali fosse um fenômeno natural. E também uma coisa que a gente chama no campo da comunicação, que é uma imprensa oficiosa. Ou seja, ela apresenta uma notícia e aí o jornalista, em vez de apurar, questionar, vai lá e pega a nota da presidência, a nota do Planalto, a nota da instituição tal e só reproduz a nota. Então a gente chama isso de uma imprensa oficiosa, que ela acaba repetindo aquilo que oficialmente já foi dito e pouco questiona que poderia ser o trabalho. Aí, né, acho que é Marx que vai dizer, o nome que a gente não pode dizer, né, vai dizer assim, a imprensa, ela precisa ser o cão de guarda, né, da democracia, da população. Acho que essa frase é dele, não me recordo, mas a gente não tem visto muito isso no país. Até a próxima, gente. Fiquem em paz e boa gestão financeira pra vocês.